hoje eu acordei pensando em ti, Jesus. O quanto que tu és maravilhoso. Senti uma vontade de falar contigo, te dizer o quanto que pra mim és precioso. Pra te dizer que não darei nenhum passo sequer se a sua presença não for comigo. Se eu andar sozinho vou vacilar minha fé, e com certeza me colocando em perigo. Então fala que vou comigo, Deus. Me diz se eu estou te agradando, e vê se há em mim algum caminho mau, se em verdade em espírito estou te adorando. Será que em mim tens visto amor, ou se só busco os próprios interesses? Me fala, preciso me corrigir. Eu quero me esvaziar de mim. É pra ir pro céu que eu estou me preparando. Todo dia oferece a mim pratos só pra me ver te negar. Mas eu clamo o sangue de Jesus e prossigo caminhando e não penso em parar, pois sei que o que vencer se acerta. Jesus, quem disse assim? Eu sei que nada e nem ninguém vai me impedir. Em nome de Jesus eu vou prosseguir. Então fala aqui comigo, Deus. Me diz se eu estou te agradando, e vê se há em mim algum caminho mau, se em verdade em espírito estou te adorando. Será que em mim tens visto amor, ou se só busco os próprios interesses? Me fala, preciso me pôr. Eu quero me esvaziar de mim. É pra ir pro céu que eu estou me preparando. Me fala, preciso me corrigir. Eu quero me esvaziar de mim. É pra ir pro céu que eu estou me preparando.